Foi enterrado hoje o corpo de Diego Gustavo do Nascimento Luiz, de 28 anos. Ele morreu ontem em um acidente de moto em uma das principais avenidas de Araçatuba. Essa foi a segunda morte de motociclista este ano na cidade. Foi muito rápido na batida, a gente voou longe. Voamos alto e longe, né? E na hora só veio isso, vou morrer e meu filho. Regiane não consegue tirar da memória o dia 7 de janeiro deste ano. Nessa data, ela e o marido sofreram um grave acidente de trânsito em Araçatuba. Os dois estavam em uma moto e tiveram ferimentos graves. Eu e minha esposa quebramos a perna esquerda. Eu quebrei o fêmur e ela moeu o joelho dela, vai ter que reconstruir o joelho dela. O motorista que bateu neles estava embriagado e confessou à polícia tudo o que aconteceu. Ele prestou socorro, mas mesmo assim, de lá para cá, a vida do casal mudou completamente. A gente não pode fazer nada, não pode pôr o pé no chão, então a gente está totalmente dependente dos outros, né? Minha mãe vem aqui, arruma a casa, minha irmã cuida do meu filho. A recuperação ainda segue lenta, mas tanto a Regiane quanto o Adriano já decidiram. Moto, nunca mais. Eu nunca mais ando de moto. Eu machuquei demais, doeu demais e parou a minha vida. Eu não consigo sair no portão, então eu não prefiro não andar mais de moto. Araçatuba é uma cidade conhecida pelo grande número de motocicletas. Atualmente são mais de 59 mil circulando pelas ruas da cidade. Mas com um volume tão grande assim, também aumenta os casos de acidentes, muitos até fatais. Segundo dados da Secretaria de Mobilidade Urbana, em 2017, a cidade registrou 4 mortes decorrentes de acidentes envolvendo motos. Em 2018, foram 10. E este ano, até agora, 2 pessoas morreram. Os casos acenderam um alerta e os trabalhos para reduzir as mortes no trânsito de Araçatuba têm se intensificado. Nós temos trabalhado muito com campanhas educativas, né? E através dessa campanha, nós conseguimos chegar, o ano passado, em 27 mil usuários, né, da nossa malha viária. Muita gente já sabe, mas não custa lembrar, né? Quem dirige esse tipo de veículo deve redobrar os cuidados e a atenção às regras de trânsito. Por isso, a gente convidou um especialista no assunto, o Adriano, para ajudar a gente nisso. Adriano, quais são as orientações essenciais para quem dirige motocicleta? As regras essenciais seriam respeitar a sinalização como um todo, né? Tá andando sempre com o capacete, com a jugular bem amarradinho, bem certinho. Tá andando na velocidade ali permitida. Muita atenção no trânsito também. O pessoal já compra a moto pensando que ela é mais prática, mais rápida, mas se esquece de ter esse cuidado todo, né? A moto é mais rápido, mais prático, mais ágil, mas tem que ter esse cuidado total para estar evitando acidentes.